isso. Vamos com ele? Vamos chamar? Quer chamar? Chama aí. Ah, ele que também é ídolo alviverde. Fernando Prass está com a gente. Muito boa tarde, Fernando. Boa tarde, Kalinka, Glenda, Veloso. Prazer estar falando com vocês aí. Prazerzão, ó. Seja muito bem-vindo aqui ao Show do Esporte. Muito obrigada por você ficar disponível aqui e fazer parte aqui da nossa resenha nesse domingão. Bom, foram 274 jogos com 151 vitórias, 51 empates, 72 derrotas. Você sabe os seus números de cor, Fernando Prass? Pelo Palmeiras? Não, eu sabia das vitórias e empates, as derrotas eu nunca contei, não. Boa. Pô, mas tudo bem, porque foram poucas, ó, em 274 jogos, apenas 72 derrotas, isso é pouco, né, não, Veloso? É, tá bom, o saldo tá muito positivo. Bom, a gente tá aqui com dois goleiraços, né, Kalinka, que fizeram história no Palmeiras. Queria que vocês falassem um pouco do Everton, falassem um pouco dessa tensão toda também. E como a gente está falando de pênaltis, tivemos penalidades, né? Querendo ou não, o gol que decidiu o título do Chelsea veio na questão dos pênaltis. E aí a gente coloca aí o goleiro nessa história, né? Imagino que não se passou na cabeça do Everton naquele momento, porque ele sabia da importância daquele momento. Começa então com o Prass, que chegou aqui agora, Veloso. Glenda, vamos ouvir primeiro o Everton? Ah, vamos. Vamos fazer isso? A gente ouve primeiro o Everton e volta para falar com o Prass e com o Veloso. Combinado. Claro, a gente fica muito feliz com tudo isso, né? Com esse carinho, com esse apoio. Mas lógico, todo mundo aqui queria ganhar, queria vencer, queria o título, era o nosso objetivo. Nós, como acredito que também o torcedor, queria esse título. Infelizmente, não veio, mas o torcedor reconheceu todo o esforço, toda a dedicação, todo o empenho que a gente vem fazendo, não só hoje, mas durante toda essa temporada, desde o dia que chegou aqui. Muito bem. Bom, para mim o Everton é o melhor goleiro do país. Para mim ele tinha que ser o titular da seleção brasileira, inclusive. Então, agora voltando aqui à perguntinha, eu imagino ele sabia exatamente da importância daquele momento, né? Que momento difícil ali, né? Para o Everton, hein, Prass? Pelo tempo que já tinha de jogo, pela situação que a gente via ali, era como foi, né? O lance decisivo. E a gente sabe que a probabilidade do goleiro pegar pênalti é muito pequena em comparação ao do batedor fazer, né? Mas o goleiro sempre é a última esperança do time, né? Quando tá numa situação dessas. E infelizmente o jogador do Chelsea bateu muito bem, né? Tu via que ele tava tranquilo, depois eu vi algumas entrevistas que ele é um dos melhores batedores, até o Jorginho também que não jogou. É uma situação muito difícil, mas infelizmente o Palmeiras perdeu no detalhe, né? Agora, você falou de seleção brasileira, né? O Everton, que esteve com a seleção brasileira antes do Mundial, né? Ele até treinou ali com o Taffarel, ficou treinando longe da equipe do Abel Ferreira, depois, aí sim, eles conseguiram reunir a equipe. Ô Veloso, vou colocar você na roda também, o Prass, depois você fica à vontade para responder, mas, de alguma forma, isso mexe também com o psicológico do goleiro. A gente viu contra o Al-Ahly, o Everton, ele teve alguns momentos, inclusive até uma falha, posso colocar assim, não sei se você me corrige se eu estiver errada, não. Mas ali no finalzinho do segundo tempo, com o Al-Ahly, foi um momento complicado para ele. E como é que você vê isso, assim, do goleiro ser retirado, depois ele voltou, se isso pode ter prejudicado alguma coisa para ele ou em nada? Não, é difícil a situação do goleiro. Eu vejo que o goleiro é um dos jogadores que mais precisa desse ritmo, né? Para estar à vontade, para estar com confiança. E o Everton teve uma preparação muito prejudicada pela convocação. Porque ele saiu de férias, voltou, fez toda uma pré-temporada se preparando, estreou contra o Novo Horizontino e foi para a seleção. E voltou a jogar só na semifinal do Mundial. Quer dizer, você está recuperando a sua condição técnica, física e ritmo de jogo mesmo, e você já tem uma decisão pela frente, né? Então esse foi um grande fator que complicou a atuação do Everton. E assim, a gente que conhece alguns detalhes, eu percebi ele vacilando em alguns momentos de indecisão. Até saída, né? Saída. Às vezes ele pensava, não tinha o tempo, teve dificuldade, mas isso foi uma situação que foi colocada para ele, né? É claro que ele não teve culpa nenhuma e depois nesse jogo aí foi perfeito, já uma atuação diferente, acho que é muito mais difícil. Mas não interferiu no jogo, né? Com não foi... certeza. Não interferiu no jogo. Não, zero. Mas aí uma atuação na final jamais à vontade a gente percebia.
Mas jogar depois de um tempo parado, um jogo decisivo de uma semifinal, é injusto com o atleta. Eu acho que o Tite, que foi quem convocou, deveria ter o bom senso nesse momento de pensar também no clube, né? Até que não era tão, assim, excepcional. Foi lá para ser terceiro goleiro. Não jogou. É uma situação que pode facilmente ser substituído de momento. Pode. A gente sabe que o Everton vai estar na Copa do Mundo junto com os outros goleiros, o Alisson e o Ederson. Mas nesse momento o Palmeiras precisava muito mais do Everton do que a seleção. É uma questão de bom senso, deixar para que o atleta esteja com a equipe, tenha ritmo de jogo. Várias vezes no brasileiro, ele deixou de convocar alguns atletas do brasileiro, os clubes que estavam final de Copa do Brasil, Libertadores, privilegiando os clubes. E nesse momento, que é o principal do Mundial, ele não fez dessa forma, não pensou, não privilegiou o clube e liberou o atleta para que ele estivesse junto com o seu clube.